flamenguista desde pequeno, acompanhando futebol e outros esportes. Aí quando o Flamengo lançou um time de LoL, fiquei muito animado com a ida do Circuito Desafiante e com a subida para o CBLoL. Então antigamente só tinha só abertura para o server europeu e hoje tem para o brasileiro, e com a vida do Flamengo pode proporcionar para vários times do Brasileirão e daí vai. É sem palavras assim, até uma coisa que eu nunca imaginei, mas com a vida do Flamengo, o crescimento do esporte no geral é certo, até porque um clube do tamanho do Flamengo está entrando, empresas vão abrir os olhos, outros times também, outros clubes podem estar começando a entrar também, fazendo com que profissionalize cada vez mais o esporte no Brasil. Então a entrada do Flamengo só tem a somar cada vez mais, e ainda é meu clube de coração, então eu não poderia ficar mais feliz. Fala pessoal, sou o Gabriel Barbosa, mais conhecido como Von, sou técnico do time de League of Legends do Flamengo. O esporte eletrônico, ele é meio que visto como um preconceito, então você tem meio que um estereótipo não muito legal das pessoas que jogam, só que é um mercado que está crescendo muito. O Brasil é um dos mercados que mais consome esse tipo de jogos, e o público está crescendo bastante, está vindo muito investimento, então eu fico muito grato pelo Flamengo estar entrando e ter dado essa oportunidade para a gente. Salve, salve, pra quem não me conhece, eu sou o Leonardo, também conhecido como Robô, e eu sou jogador do Flamengo Esports. E, cara, a estrutura que o Flamengo tá fornecendo pra gente tá muito boa. Nossa rotina, basicamente, ela é bem pegada, a gente acorda bem cedo, normalmente entre 10 e 11 horas, se pá, às vezes um pouquinho antes, dependendo do dia. E a gente começa a treinar em torno de 1 hora da tarde em time, e fica treinando até umas 9 horas da noite em time. A gente vai continuar batalhando e treinando com certeza, pra levar muito orgulho pra vocês também. É nóis. Quem funda por ali, o M, olha o Robô do outro lado! Um Robô! Já é Globo! É Primavio de novo pro Robô! Eu acho que o Flamengo tá de parabéns pela iniciativa e gol Flamengo!